Olá, hoje o TJ está aqui no Parque Tecnológico, onde ocorrerá uma feira toda nesse espaço verde que vai estar cheio de foggettrucks e cheio de barraquinhas. Além disso, vai ocorrer também algumas atrações musicais, feiras de alguns esportes como voleibol e a gente veio te contar mais. A feira vai acontecer do dia 13 ao dia 15 de setembro, das 11 da manhã às 8 da noite. Lembrando que das 4 às 8 da noite nós teremos happy hour com comidas e bebidas artesanais. O TJ veio conversar com o professor José Carlos, ele é diretor executivo aqui do Parque Tecnológico. Professor, a gente quer saber é, o, qual é a iniciativa do parque com relação a essa feira. É, o objetivo principal da feira é a gente estabelecer uma comunicação com os setores da universidade ligados diretamente à questão dos alimentos, como, por exemplo, os cursos de nutrição e os cursos de gastronomia. Além disso, a gente tem um projeto no parque que busca humanizar. As ações que a gente executa aqui. A gente entende que a feira de gastronomia e o, a, o evento com os food trucks movimentam o espaço local, os trabalhadores, as pessoas que trabalham na região do Parque Tecnológico da UFRJ e tornam um o ambiente mais agradável para todos. Então é, é aberto ao público, todo mundo pode vir. Sim, senhora. Todas as pessoas são convidadas, em particular os estudantes, professores, os funcionários técnicos da universidade que quiserem vir. Serão todos bem-vindos. O nosso objetivo aqui é fazer uma espécie de congraçamento. Diga-se passagem que é assim que aparecem as grandes ideias. A gente está aqui com a Daniela Páscoa, ela é uma das organizadoras do evento, e vai explicar para a gente é, quais são as atrações: vai ter só de trucks ou vai ter outras coisas também. Não, é, a feira ela é um, como o nosso diretor falou, né, ela é um ambiente para para estar tá con congregando a universidade. Então, a gente, além da gastronomia, a gente vai ter também é, projetos da universidade que, que são ligados à área cultural. Então, a, dentro da gastronomia, a gente vai ter um, sete food trucks, é, quatro empreendimentos do curso de gastronomia que surgiram de alunos né, do curso e onze empreendimentos que são apoiados pela empresa júnior de gastronomia, que é a Cibus. Dentro da área cultural, a gente vai ter é, a apresentação do projeto UFRJ Desafia, que é composto de cinco subprojetos. Além deles, a gente vai ter é, as equipes de rendimento é, da educação física, né da UFRJ. E aí, a gente vai ter quatro modalidades aqui: rugby, vôlei, é, futsal feminino e handball. A gente vai ter no nosso Rap Hour bandas independentes é, de alunos da UFRJ. E Dani,. É... Essas, essas comidas que eu ter aqui, vai ter food shore que costuma ser comida mais de rua e as outras, as outras atrações? Vai ser tudo comida de rua ou vai ter alguma diferente? Não, os empreendimentos é, os 11 empreendimentos de gasto, de, é, que são apoiados pela empresa Júnior. É, a gente vai ter de doces então uma variedade de doces e vamos ter também bebi, be, é, bebidas artesanais produzida por alunos da da frj e do curso de gastronomia a gente vai ter alguns temas é, alguns vão ser de comida brasileira outras de é, algumas especificidades da América Latina é, mais ou menos isso qual vai ser a diferença dessa primeira feira para essa segunda feira de agora é, a gente está ampliando muito mais o escopo né, dessa feira. O número de empreendimento, a gente vai ter agora educação física aqui, que não, não teve na primeira. Né? É, basicamente são essas diferenças. É tá bom, Dani, muito obrigada. Quer encerrar chamando o pessoal para vir para a feira? Vem, pessoal, para o parque. O evento vai acontecer aqui ao lado do restaurante Come Flor, com a entrada gratuita e aberta ao público, dos dias 13 a 15 de setembro. Se ainda restou alguma dúvida depois da nossa matéria, acessa aqui o evento do Facebook. Baby, to have fun tonight